É prazeroso, né, a gente chegar aqui e ver um projeto concluído, né? Primeiramente agradecer a Deus, aos companheiros aí que batalhou junto com a gente, a toda a diretoria da Associação Comercial, ao Paulinho, a Silvia, a Isabel. É, estamos aqui de frente à casa, tem um carro, a moto, a casa impecável aqui. Queria primeiramente também agradecer aqui ao nosso amigo da construtora já aqui, Zé Carlos, que é amigo meu aí desde da infância, juntamente com a equipe deles. Lourdes, Pelé, André, Maninho, Rodrigo. Agradecer a Usina Cororipe, Sicoob Credirama, está aqui os parceiros, Thiago, nosso companheiro ali. Solarte, nosso amigo Arthur está aqui. Também agradecer a Tipografia Oliveira, ao Ricardo, Rafael, a Usina Cororipe, não sei se eu falei ou não, que é grande parceira nossa, que sem eles não estaria acontecendo. Também não posso deixar de agradecer também ao prefeito Anderson, que abriu as portas. Quando eu procurei ele, teve um projeto, ajudou a gente também. Queria muito agradecer ele pela força. E tá aí, um sonho realizado. A casa está aqui para o pessoal passar, dar uma olhada, ver como que ficou bonita, bem feita, caprichosa. Tenho certeza que o Pelé fez de fundo do coração isso aqui, com o maior esforço para a gente estar realizando isso aí. E dia 30, se Deus quiser, estaremos fazendo sorteio ao vivo, uma live ao vivo com Estrela Supersom, dia 30 de dezembro. A gente vai estar passando o canal do YouTube que vai ser feito. Se Deus quiser, vai ter um ganhador dessa casa aqui, de um carro, da moto e mais 10 mil em vale-compra. Graças a Deus esse projeto foi realizado e só agradecer a Deus, a diretoria e os parceiros. E a gente torce muito para o ganhador aí. É igual nosso amigo aí, a Geu, falou, né? Então, se não fosse nossos parceiros, Solarte, Sicoob e os outros demais que a gente também é muito, igual ele falou, né? E a gente está muito feliz, a gente fez com muito carinho essa casa. Eu tenho a maior satisfação em entregar a chave para o ganhador aqui, que eu espero que seja um ganhador que faça bom aproveito dela. Os meninos que trabalhou aqui, o Wilson com a sua equipe, né, Wilson? Pedreiro aqui, ó. Então, tá, nós estamos tudo de parabéns aí para essa moçada aí. Para nós é um prazer, enquanto instituição financeira, a única instituição financeira que participa ativamente do crescimento social da nossa cidade e das cidades que nós estamos inseridos. É um prazer poder participar dessa campanha que vai ter vários ganhadores. É uma casa, é um carro, é uma moto, é um vale-prêmio. Então a cooperativa está exercendo o papel fundamental de desenvolver a sociedade. Nós não somos bancos, é uma cooperativa de crédito. E você que ainda não conhece, que não é associado, não pule na nossa agência. Vem conhecer o Sicoob Credirama, vem abrir a sua conta corrente e vem fazer o seu dinheiro trabalhar para você. Porque nós somos a única instituição financeira que devolve aquilo que sobra. Tem uma campanha em andamento aqui que fala assim, desafio a você dizer na onde foi parar o lucro do seu banco. E aqui nós, não se cobre. Nós, como cooperativa de crédito, a gente está distribuindo aquilo que você movimenta. Nós te agradecemos pelo convite e estamos aí firmes e inseridos inteiramente na sociedade turanense. Para nós, a Solarte, é um prazer estar aqui participando dessa premiação tão significativa aqui para a região. Parabenizar primeiramente a diretoria da Associação Comercial que acreditou em Turama nesse momento de dificuldades dessa pandemia. Parabenizar o AGEU, a todos os diretores, a todos os parceiros que contribuíram para que esse sonho aqui fosse realizado. E para nós, a Solarte, principalmente, poder contribuir com o crescimento e realização de sonhos de pessoas para que esse 2020, que foi tão difícil, 2021 comece tão bem com uma casa, um carro, essa casa que primeiramente também já queria parabenizar a construtora já, que realizou uma casa, acabei de entrar ali dentro, o que é isso? Não tem explicação, uma casa perfeita, perfeita, casa linda, quem entrar aqui dentro vai viver com certeza satisfeito. Então a Solarte como pioneira do segmento em energia solar aqui na região, líder de mercado hoje, não poderia ficar de fora. Junto com a Associação Comercial, junto com esses parceiros que acreditam e torcem tanto por Iturama e o crescimento de Iturama. Solarte, Energia Solar, parabeniza a todos os envolvidos, tá? E deixa aqui a nossa satisfação, nosso parabéns, nosso agradecimento à associação por estar sempre com a Solarte também.